Uma pessoa que inesperadamente nos faz de novo amar. Dificilmente as emoções conseguimos controlar, mesmo que não nos sintamos preparados para o relacionamento. Porém, entre a razão e a emoção, vence o sentimento. O amor muitas coisas suporta, também sabe esperar pacientemente pelo momento certo para que possa se declarar. Sei que está com medo de se magoar. Um amor não correspondido tende a nos frustrar. Então nos fechamos, tentando nos esconder da solidão. Mas existe um lugar vazio dentro do coração que precisa urgentemente ser preenchido para que o amor frustrado seja então correspondido. Seja então correspondido. Mas eu liguei pra te dizer, meu bem. Mas eu liguei pra te dizer. Liguei pra te dizer, não quero te perder. Atende o celular, preciso te falar. Baby, baby, como é bom poder te amar. Liguei pra te dizer, não quero te perder. Baby, como é bom amar você. Atende o celular, preciso te falar. Baby, baby, como é bom poder te amar. Como é bom poder te amar. Eu vou te responder, que eu vou...
estivesse